nós faremos o passeio da Itaipu Iluminada. Na usina hidrelétrica Itaipu Binacional, um passeio noturno espetacular. E a gente vai conhecer agora. Vem pro quintal. Eu recomendo fazer esse passeio no mesmo dia que você faz o passeio diurno da Itaipu e também do Refúgio Biológico, que todos ficam no mesmo local. Assim como no passeio diurno, a gente vai tomar o ônibus. O pessoal vai se acomodando aqui, ó. A barragem ainda está toda escura, lá na frente, ó. Ali é toda a área de barragem da Itaipu. Não dá pra ver nada por enquanto, né? Ó, aqui inicia a área da barragem. E ela vai terminar ali, ó. Por enquanto, tudo escuro. Só lembrando que aqui no canal a gente tem o passeio da Itaipu durante o dia. É um passeio imperdível. Nós temos também o passeio do Refúgio Biológico de Itaipu. Mais um passeio, só aqui no mesmo local, né? Há umas dezenas de passeios aqui da cidade de Foz do Iguaçu para você. Thiago Rossato e sua esposa Sofia. Iluminação monumental de Itaipu. Agora a galera se diverte fazendo fotos e vídeos neste lugar único. Preste bem atenção, único. A maior hidrelétrica do mundo iluminada em Foz do Iguaçu, no Paraná. E se você gostou do vídeo, curte aí e deixe seu recadinho. E aqui é o seguinte, ó, o passeio custa R$ 48,00 sem o jantar. Se você quiser um jantar espetacular, um jantar mais top, aqui dentro da Itaipu Binacional, você paga R$ 120 por pessoa. Aqui é onde a galera realiza o jantar.